que a gente do Brasil inteiro mandando mensagem para o nosso padre André Torres, que está aqui com a gente. Padre, eu queria mandar mensagens, tem gente precisando de oração. Eu quero deixar um abraço para o senhor José. Sabe por que eu quero deixar um abraço para o senhor José? A filha dele, a Josenice, já tem o Davi, o seu netinho. Está aparecendo agora aí na tela da sua TV. Mas ela está grávida de uma menina que vai se chamar Helena. E ele diz assim, vamos colocar em oração, Dalcides, para que esse término de gravidez dê tudo certo? Claro que nós vamos colocar em oração essa família linda. Então, ó, já estamos em sintonia de oração e daqui a pouco a nossa novena Maria passa na frente. E eu vou rezar também na madrugada. Hoje, na madrugada, também eu vou rezar. Dalcides, eu e a minha família acompanhamos o programa. Moramos no Paraguai, mas sou brasileira. Um abraço. Eu quero pedir que reze pela minha família e pelo meu casamento. Daniele Barazetti. Daniele, com muito carinho. Obrigado por você aí, um pouco distante, né, fisicamente, mas unida no coração. Sabe o que tem? Todo dia, 11h15 da manhã, aqui pela Rede Vida, Escolhas da Vida. 4h15 da tarde, todos os dias, temos o nosso Escolhas da Vida. E à meia-noite tem o Conta Comigo. Vou te esperar nessa madrugada. Meu padre, já viu falar desse negócio de youtubers? Opa, a moda, a juventude toda tá ligada nisso. Juventude ligada nisso, tem jovens que são evangelizadores. A gente vai acompanhar agora um VT, vai lá. São João Paulo II fez aos jovens na Jornada Mundial da Juventude de Toronto, em 2002. Ele falou assim, amados jovens, é vosso turno de ser sentinelas da manhã, que anunciam a chegada do sol, que é Cristo ressuscitado. Amém, amém, aleluia. Eu já trouxe um vídeo muito especial pra gente, que são 5 coisas que você com certeza não devia saber sobre água benta. Se você sabe, aprende mais um pouco. Água benta provavelmente é um dos sacramentais mais comuns que a maioria das pessoas conhece. E daí eu peço pra você não se confundir entre sacramental e sacramentos. Eu, em particular, eu percebo que Deus, ele me dá uma graça de um autoconhecimento. E aí, por causa desse autoconhecimento, eu olho pra minha vida hoje e falo assim, cadê o autodomínio? Porque essa criatura não tá andando aqui junto, não tá casada. E aí Deus vem dizer, minha filha, não te dou autodomínio agora porque você precisa entender que o seu autodomínio vem de mim. Precisamos igualmente vigiar. Onde está a zona de risco da qual eu sou suscetível a cair? Será que nós não temos dado margem às pequenas concessões, às pequenas permissões que nos levam às grandes quedas? E o que vai fazer você se manter firme, meu jovem? É a sua capacidade de treinar o teu heroísmo na fé. Ser um católico heróico. Mas não é lindo isso? A gente vai vendo que os jovens envolvidos com as novas tecnologias, um novo jeito de falar de Deus e que a evangelização é para todos. O Papa Bento XVI, numa de suas palavras no Dia Mundial das Comunicações Sociais, disse à juventude que eles precisavam estar, sim, nas redes sociais, mas de uma forma nova, nada dessa coisa sem ofender ninguém, com todo respeito, nada dessa coisa de ficar postando santinho, trecho do evangelho, isso a gente acha em outros lugares. Os jovens precisam, com a linguagem juvenil, do jeito deles, evangelizar outros jovens, a partir da vida juvenil. O continente digital, que chama o Papa Bento XVI, precisa ser evangelizado. E a juventude tem que fazer isso. Padre André Torres com a gente daqui a pouco, ó, ele vai dar aquela bênção especial para você que está tão ansioso para a gente fazer a nossa novena Maria Passa na Frente. Daqui a pouquinho tem novena Maria Passa na Frente, vela acesa, a minha já está. E também o terço em mãos. Daqui a pouco, tudo isso. Eu quero, nesse momento, rezar por você, pelos seus sonhos. A gente está fazendo a semana de oração pelos sonhos, porque eu tenho visto tanta gente abrindo o coração e dizendo, eu queria tanto ter uma família em paz, e a sua família não tem paz. E aí você diz, eu queria tanto ter um emprego e esse emprego ainda não chegou. Eu queria olhar para a minha vida e engravidar, Dalcides. Ser mãe é o seu sonho, não é? O padre daqui a pouco vai dar uma bênção muito especial, vai trazer dos céus uma bênção muito especial. Mas eu quero que agora você reze comigo, dizendo, Maria, passa à frente. Resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Cuida de tudo aquilo que não está ao nosso alcance, mãe. Tu tens poder para isso. Vai acalmando, serenando, amansando os corações. Vai acabando com o ódio, mãe, com os rancores.
com as mágoas, com as maldições. E hoje chegou o dia do Célio, que está nos acompanhando, deixar os vícios. E ele acabou de escrever para a gente: Célio, sempre há um tempo certo para cada coisa. O tempo certo da transformação, da mudança, se chama hoje. Pede a Nossa Senhora essa graça, filho. Eliana, você está pedindo um emprego. Daniela, você está pedindo pelo seu marido, né? Ele está doente, né? E o seu sonho é engravidar. E eu vou pedir. Maria, passa na frente. Maria, protege cada um dos teus filhos. Dona Lúcia, a senhora acabou de escrever e está precisando de saúde. Vamos pedir a Nossa Senhora. Maria, passa na frente. Que ninguém fique decepcionado. E São João Bosco dizia: pede a Nossa Senhora. Ninguém vai ficar decepcionado. E é por isso que você vai receber nesse momento a bênção dos céus. Maria, vai conduzindo, vai levando, vai ajudando, vai curando os filhos que precisam de ti, mãe. Tatiane, você também tem sonho de ser mãe, né? Então eu quero que você agora peça esse presente. Maria, a senhora tudo pode junto ao teu filho Jesus. Vem em meu socorro. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. E agora eu vou apagar essa vela. E você sabe que ao apagar a vela, você se torna luz nessa família. Você é a vela acesa nessa família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Para um pouquinho tudo o que você estiver fazendo, porque agora você vai receber a bênção dentro dessa nossa novena. Maria passa na frente, a bênção do Padre André Torres. Queremos, por intercessão da Virgem Maria, aquela que Dom Bosco tanto amou e sentiu presente, fisicamente até, em sua casa, com seus jovens, com tantas pessoas, pedir a Maria que olhe pelas suas intenções. Dalcides lembrou tantas pessoas que fizeram os seus pedidos nesta tarde e nós queremos pedir esta bênção especial por cada um. Para um instante, faz silêncio e no seu coração traz esta sua intenção especial neste momento. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, desça sobre todos vós, que a ela acorrem com carinho e com confiança, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Deus que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Emilene está aqui com os nomes. Emilene, vamos então escolher alguém, é isso? Padre, por vamos favor. Lá. Vamos lá. Vamos ver quem é que vai ganhar esse texto lindo aqui, meu padre. Já tá aqui é um novo benfeitor da Rede Vida ou alguém que acabou de ligar agora. 0 operadora 11 4200 8080. Quem é, meu padre? Ivete Isabel Balres. Então mostra para todo mundo. Tá, vamos ver aqui, escrito... ó. Aqui, ó. E esse texto lindo aqui, ó, já fica na mão do padre, porque daqui eu vou levar. A pouquinho já ah, não? Vai. Não, desculpa. Vai levar pro correio, isso sim. Meu padre, obrigado por ter vindo. Obrigado, Alcides. Muito obrigado. Bom. De coração. E Dom Bosco interceda por todos Dom nós. Dom Bosco interceda e nos abençoe por todos, a todos nós. Amém. Amém. Emiliane, obrigado mais uma vez. Meu padre, ó, vamos fazer o seguinte: hoje à meia-noite tem mais. Conta comigo e eu quero você rezando, pedindo bênçãos e graças dos céus. 11:15 da manhã, estou aqui na Rede Vida. 4:15 da tarde, ao vivo aqui pela Rede Vida. E à meia-noite, no Conta Comigo, ao vivo, esperando você. Tchau. Para sempre, amigo, sim, se Deus quiser.